Nakamura. Vamos lá. Soltar você. Grande, mas a porrada Max Nakamura com mais um, olha lá. Olha, rapaz, ó. Bom peixe. Bom peixe. Bom peixe. É bom. Max Nakamura acaba de emplacar mais um. Fire stick, meu irmão. Muito bom, cara. Muito bom. A porrada foi violenta. Olha. Vamos trabalhar o peixe aqui. Olha que macho, marruco, meu irmão. Quadrado. A fêmea tá logo atrás, é grande, viu? Olha que porrada. Uia, moleque, filmando! Tá com nós, tá com nós! Tá com nós, mas. Uia. É pequeno, mas tá junto. Olha que peixe, cara. Aê! Aí! Aqui é operacional, rapaz. Até o nosso. Ó, mais um ali com o nosso colega. Hoffman, Andrew Hoffman. Ah, olha só. Olha, esse é grande, hein? Bonito. Vamos dar um passeio nele, dá um passeio nele na frente aqui da nossa GoPro. Dá aquele aí, passeio nele. Bonito, ó, cupindo. Galera, vamos soltar esse aqui. Ele, filma o colega lá. Olha lá. Andrew Hoffman. Tamanho do marruco. É pra. Pô, aí. Acabou o clima. Valeu. Valeu.